Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. O dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque-pô. Mas o nome da música é O Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque-pô. Mas o nome da música é O Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque-pô. Mas o nome da música é O Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque-pô. Mas o nome da música é O Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque-pô. Mas o nome da música é O Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque-pô. Mas o nome da música é O Dinossauro que não tinha pai. Certo. Ele era pequenininho, de um tamanho de um rato. Dino, com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou
dinossauro que não tinha pai. O dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque, pô. O nome da música é O Dinossauro que Não Tinha Pai. Certo. Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque, pô. O nome da música é O Dinossauro que Não Tinha Pai. Certo. Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. O dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque, pô. O nome da música é O Dinossauro que Não Tinha Pai. Certo. Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque, pô. O nome da música é O Dinossauro que Não Tinha Pai. Certo. Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. Dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque, pô. O nome da música é O Dinossauro que Não Tinha Pai. Certo. Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. E dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha pai. O dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque, pô. O nome da música é O Dinossauro que Não Tinha Pai. Certo. Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. Dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a